took a shot. Thought that I could chase you with a cold evening. Let a couple years water down how I'm feeling about you. Direto da Fino Trato, hoje mais uma palhinha do quanto vale a pena a gente fazer a compra progressiva aqui, não é, Inês? Sim. Gente, a Fino Trato tá com uma promoção progressiva. Então, quanto mais peças você comprar, maior o desconto. Isso mesmo. Então, vamos começar por aqui, gurias. Peças separadas, mas a gente separou um conjuntinho, porque quem é que não ama um conjuntinho de seda? Essa calça é maravilhosa, a Carmen tem ela, sabe o quanto ela fica linda, né? Uma blusinha no mesmo tecido ficaria linda, maravilhosa. Não, ela tá bárbara. E é uma roupa legal, assim, quando dá aquela esquentada, como deu, não é, gurias? Que tu não sabe o que que tu vai botar. Tu não vai botar uma roupa com cara de verão. Tu quer botar uma coisa arrumadinha, mas que tu não fique com calor. Isso aqui é perfeito. E super confortável, né? É, eu falo que eu usei a minha verde no dia. E tava quente. Olhem aqui essa peça. Essa peça é muito gostosa, é. No cabide ela não é tão bonita. Ela parece um cachemir, gostosa, né? Quando... Ela é mais bonita no corpo do muito que no cabide, mais bonita. Não é? Esse tipo de peça que tem que provar. Ela tem um preço muito bom, sem estar na liquidação. O valor dela é R$139,90. R$139,00 fora a liquidação. Fora a liquidação. Mas para de escola chega a R$80,00. A gente tem dois preços dessas aqui, né, gurias? Essa aqui chega a R$80,00, né? Com 5 peças, ela ficou R$80,00. R$179,90. Os preços da Fino Trato são muito bons, gente. E R$229,00 é calça. Ah, e gurias, eu acho que é importante a gente dizer, porque o pessoal anda me perguntando no inbox, de onde é que eu tiro calças da Guess? Gente, a Fino Trato trabalha com Guess. Vocês trabalham com a coleção completa da Guess, não é? Isso mesmo, a gente tem bastante jeans da Guess, que é super forte, né? Super forte. Coleção completa e grade de números. Pois é, isso. É. Então, numeração assim, ó, quem ama Guess assim como eu, vem aqui na Fino Trato, porque aqui a gente encontra. Não, que roupinha lindinha. Que linda essa blusa, né? Tá linda. Não, essa roupa ia ficar legal também com esse casaco, ó. Esse casaco olha eu aqui, adoro gente. Também. Estamos prontinhas. Olha que roupa linda. Linda. Uhum. Não é? Então tá linda. Verdade. Esse casaco, ele dá com todas as cores finalizadas. Olha que lindo, gente. Não, aqui tu já leva três peças. Olha ele com a roupa que tu tá vestindo, que lindo. Sim. O casaco, R$329,00. Isso, gente. Preço normal, tá? Preço gente, normal. Que nós estamos dando. A calça, R$259,00. E a camisa, vamos ver. Essa camisa é linda. R$229,90. R$229,00. Bom, já que a gente está com a calça na mão, eu acho que a gente pode pegar essa também para fazer uma composição. Ela toda com elastano, olha, tá, gente? Olha que blusa linda, gente. Uma super t-shirt. Super confortável, não é aqueles corino duro, sabem? Essa aqui tem, ela veio nessa cor. Veio nessa cor. Mas tem grade. Tem os grades é? Completa dela. E é aquela peça, né, que é mais bonita no corpo do que fora do corpo. Toda a vida, é verdade. E já vamos fazer um conjuntinho com ela. Esse olha casaco tem o mesmo corte daquele olha outro, aqui. Lindo. Prontinha, né? Um look bem legal. Bem legal, ó. Três peças já. Não, super fácil, né? É, muito. Não, essas camisas eu adorei. Olhem que camisas lindas, gente. E que top, todas né? Todas no xadrez, né? Não, só isso investe, é super né? Em alta, né? É que o preto predomina aqui o branco, mas elas são o mesmo corte e o mesmo xadrez. Ou seja, a gente leva as duas. Isso mesmo, aí não fica na dúvida. Vamos ver, essas aqui, R$229,90 também, gente. Daí a gente separou uma outra produção de cedinha. Ó, pra aqueles dias mais fresquinhos. Olha que lindo isso aqui, gente. Muito legal. Essa calça é maravilhosa. Ela tem uma listra lateral. E uma abertura, fenda, né? Exatamente. A blusa R$229,00 também. E a calça R$229,00 também. Então, não esqueçam que nós estamos dando o preço normal. Sem os descontos. É, sem os descontos, tá? Aqui, essa camisa. Ó, essa camisa, ela é linda. Qual é o preço normal dela, gurias? R$169,00. E o vestidinho? E esse vestido, gente, de cor R$219,00. E a gente quis fazer uma composição assim, ó, gente, uma sobreposição. Fica bota o vestido legal, por cima da camisa e fica com uma manga bem elaborada, não é? Adorei. Ai, vamos mostrar esse vestidinho que eu acho que vamos, tá ele é a mesma estampa da calça que a gente olha mostrou que lindo, anterior. Gente, que arrumadinho. Veste super bem também. A fenda, a manguinha larga. Não, ele é uma graça. Esse aqui vai inverno e verão. Inverno e verão, né? Sem dúvidas. Vocês estão esperando o quê pra vir aqui na Fino Trato? Quem não conhece ainda, a Fino Trato é uma loja nova aqui na Dom Pedro II, naquela quebradinha da Dom Pedro. Quem desce a Plínio Brasil Milano, quase em frente ao Visualité, é muito fácil de achar. Número 1534, não tem identificação na frente, mas a gente buzina e as gurias abrem.
O que é muito bom, porque a gente estaciona com segurança, né? Não, tem preço isso. E fica o tempo que quiser, olhando tudo aqui. E como vocês podem ver, a Finutrato já tem um preço muito bom. Na liquidação, então, melhor ainda. Nem se fala, não é? Qual é a numeração, gurias, que vocês trabalham? A gente trabalha do P ao GG. Tá. E jeans 34. Do 34 ao 44. É isso aí, queremos todo mundo aqui.